que não leva o cachorro? Tchau, tio. Vai passear, vem. Vai. Por que não pode ir? Talvez ele não seja muito social. O outro tá ali. Quebra. Barrado. Mas que ideia genial essa daqui. Ah, não combina aquela roupa ali, né? Não. Aquela mulher. Não, tá com problema de combinação, não acho. Ai, ai, ai. Isso aqui é pra cachorro, né? Pra combinar roupa. Olha como eles correm, felizes da vida. Vai, quem gasta, tem cachorro gasta, tem que trazer realmente os bichos aqui. Ó. Tá no piso desse também aí. É, eu acho. Ele é sociável, né? Ele gosta de brincar. De repente podia ver um dia pra fazer. Só ele, né? Que o Bob é meio